Pessoal, tá pronto. Foi assim que ficou o som deste Fiat, como vocês estão vendo aqui. São dois alto-falantes de 15, dois de 10. Vou pegar uma corneta aqui, o drive pega por trás, tá? Uma super tweet aqui, eu não botei aqui na frente, resolvi, botei para ficar aqui, né? E a outra aqui. Então vai pegar 4 super tweets, uma de cada lado, uma, duas, 3, 4, com dois drive 405 com aquelas bocas curtas, né? Então assim que ficou, como vocês estão vendo aqui, tá? Tem o primeiro vídeo, esse aqui é o segundo vídeo, já ela já pronta. Vou mostrar aqui a parte de trás como ficou. Ó, aqui a parte de trás dela, tá? O banco ficou fechado, um sonzinho simples, mas ficou bacana, né? Bem simples, mas legal. Então eu espero que vocês tenham gostado aqui desse projetozinho aqui. São dicas que eu dou para vocês que tem esse tipo de carro, né? Um Fiatzinho Uno. Então foi assim que ficou a caixa, tá? Olha aí, ficou bacana. Então é isso aí, galera. Não esqueça de se inscrever no canal, tá? Compartilhar o vídeo. Valeu e até o próximo.